Rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal para trazer para vocês mais um vídeo top. Começando o vídeo, rapaziada, deixa o like aí, se inscreve no canal aí abaixo e ativa o sininho para sempre receber notificações. Rapaziada, tô trazendo um vídeo aqui com a moto pesada, rapaziada, pesada demais, pesado, do brother meu. Manda um salve para Everton aí, tamo junto. Rapaziada, a moto é louca demais. Se esse vídeo chegar na meta de 7 likes, rapaziada, 7 likes, eu trago um vídeo. Trago um vídeo fazendo motovlog com essa moto aí. Que agora eu vou dar um tempo com os vídeos, que eu tô trazendo bastante vídeo pra vocês aí. Mas é isso aí, eu gravo um vídeo com a tornada aí. Fique com o vídeo, porque o vídeo é pesado, é nóis. Rapaziada, aí ó, se liga na motinha. Qual foi a motinha que eu suspense aí que dei pra vocês? A famosa tornada para 250. Se liga na motinha, tornada vermelha, rapaziada. Um amigo meu, não sei se dá pra ver ali. Cadê? Não tá me focando direito no que tá. Tá por ali assim, rapaz. Legal. Então é isso aí. E tá ali, só que a câmera não tá dando pra focar direito porque tá meio escuro no que tá. Deixa eu falar pra vocês, rapaziada. Se liga no motorzão da bichona. Top demais. Forte é ela. Rapaziada, só pra falar pra vocês. Adivinha quanto é um carburador desses aqui na minha cidade, nessa moto que ele pagou, rapaziada? R$400. Um carburador de uma tornada. R$400. Pra você ver tudo que é caro as peças de uma moto dessa. Eles querem fazer modificações, vai botar os raios cromados ali, rapaziada. Botar os raios cromados. E a balança aqui é até de preto. O kit dela, eu não sei se tá 250 ou se tá, eu acho que ia botar 250 ainda. 250 aqui, 300. Botar o kit da 300. E é isso aí. Eu fiz várias modificações nela. Siga na frente da bicha aí, ó. Se vocês quiserem mais, rapaziada, eu tô mostrando o vídeo com ela. Deixem nos comentários aí abaixo aí. E qualquer coisa é isso aí. É isso aí, rapaziada. É um vídeo pequeno mesmo. Essa moto tem vários tipos de coisa que ele fica falando. Ele vai botar retrovisor da cromado, ou senão é retrovisor de X-Trip, minha Zego. Manda um salve pra ele, tamo junto. É nóis. Tá todo originalzinho. Tudo mesmo. Então esse foi o vídeo, rapaziada, da tornada aí. Se vocês gostaram, dê o like aí abaixo aí. Se inscreve no canal aí, rapaziada. 60 inscritos. Se vocês quiserem ver mais vídeos assim, comenta aí abaixo dica de futuros vídeos que eu trago pra vocês. Vou trazer um vídeo modificando a pop e uma modificação que eu fiz na pop. Se vocês quiserem ver o vídeo, tá aqui vou deixar aqui agora na descrição aqui abaixo. Vou lá na descrição e o primeiro link da descrição tá lá no vídeo que eu fiz uma modificação da minha pop. Sim, eu fiz mais outra modificação nela ainda. Vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Então esse foi o vídeo aí. Se vocês gostaram, novamente dê o like aí abaixo. Tamo junto. É nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo. Eita, me pegou. Então esse foi o vídeo aí, rapaziada. Esse foi o vídeo com a tornada aí, tamo junto aí, ó. Acabei encerrando aquele outro vídeo, mas eu fiz isso pra vocês aí. É nóis aí, a tornadona monstro. Se liga, é nóis. Até o próximo vídeo aí, tamo junto. Só pra mostrar um ronco pra vocês mesmo. Eu tinha esquecido de gravar pra vocês. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fui, rapaziada.